Oi, crianças! Vamos lembrar as figuras geométricas que nós aprendemos essa semana? Vamos começar pelo quadrado. O quadrado tem 4 cantinhos. 1, 2, 3, 4. E os 4 lados dele são iguaizinhos. Agora nós vamos lembrar o retângulo. O retângulo também tem 4 cantinhos. 1, 2, 3, 4. Mas eles têm 2 lados que são mais compridos, que são maiores que os outros 2 lados. Diferente do quadrado, que tem todos os 4 lados iguais. Agora vamos lembrar o triângulo. O triângulo tem 3 pontinhas. 1, 2, 3. E 3 lados. 1, 2, 3. E por último, o nosso círculo. O círculo não tem pontinha. O círculo pode girar, rolar. Ele não tem pontinha nenhuma. Agora eu vou lançar um desafio para você. Com elementos da natureza, você vai formar as 4 figuras geométricas. Lembrando que nós não devemos arrancar florzinhas, apenas pegar aquelas que já estão caídas no chão. Você pode pegar flores, pedrinhas, sementes, folhas, para montar as suas 4 figuras geométricas. Eu sou um quadrado, tenho 4 lados. Meus lados são todos iguais. Conte comigo se for capaz. Eu sou um retângulo, também tenho 4 lados. Porém sou diferente. Conte comigo se for inteligente. Somos formas geométricas. Você vai nos encontrar em todo lugar. Somos formas geométricas. Você vai nos encontrar em todo lugar. Eu sou um triângulo, tenho só 3 lados, mas em compensação tem triângulo de montão. Eu sou um círculo, nem triângulo nem quadrado. Sou todo redondo, vou rodando pra todo lado. Somos formas geométricas. Você vai nos encontrar em todo lugar. Somos formas geométricas. Você vai nos encontrar em todo lugar. Quadrado, triângulo, círculo, retângulo. Quadrado, triângulo, círculo, retângulo. Eu sou um quadrado, tenho 4 lados. Meus lados são todos iguais. Conte comigo se for capaz. Eu sou um retângulo, também tenho 4 lados. Porém sou diferente. Conte comigo se for inteligente. Somos formas geométricas. Você vai nos encontrar. E assim, meus amores, ficou montado as minhas 4 figuras geométricas. O círculo, que a tia montou com as florzinhas. O triângulo, que a tia montou com as folhas. O quadrado, que a tia montou com a semente. E o retângulo, que a tia montou com as pedrinhas.
Você também vai montar as suas 4 figuras geométricas usando elementos da natureza, como folhas, pedras, flores, sementes, o que você encontrar quando sair para procurar junto com um adulto. E assim que você encontrar, você vai colher sem arrancar o que estiver no chão, vai montar as suas 4 figuras geométricas e enviar uma foto para a tia no Google Sala de Aula. Tchauzinho!